Tá pouco frio hoje de novo, amor? Tá mais frio que outra vez, galera. Gente, agora é burrice e é verde bota assim. Ai, tô doendo. Ah, de verde bota mesmo, tipo, não é? Não, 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 cadê o povo? Gente! Pode de novo, porque a gente ficou muito fodido, a gente ficou muito no canto da foto. É só apertar? É. Tem que apertar, então. Vai. Vai, galera.
queria que eu tirasse uma foto das duas daqui. Bora comer. A gente vai na Tilly's. A gente tá morrendo o quê? De fome. A gente tá na 16, é a rua principal aqui do centro de São Paulo. Quê? Torre.